Fala galera, beleza? Tô com essa XT aqui 660. Ela tá com um barulho diferente no motor. Já fiz regulagem de válvula na moto. Já troquei aditivo do radiador, troquei o óleo, o filtro de óleo. As válvulas estavam bem presas e mesmo assim ela continua com um barulho. Vou funcionar ela aqui para poder mostrar para vocês. Aí, viu galera? Barulho muito forte. Vou fazer agora a desmontagem aqui das tampas laterais do motor para poder verificar o que pode ser esse barulho aí. Da tampa de embreagem da XT660, galera, dá uma olhada no que eu encontrei aqui no motor da moto, a provável causa desse ruído aí que a moto estava fazendo. Ó, aqui eu tenho a campana de embreagem, o cubo de embreagem, né, e as porcas. Essa porca aqui, ó, do comando do virabrequim, porca direita do virabrequim, mesmo com a trava, ela estava um pouco solta. Dá uma olhada. Isso que pode estar ocasionando aquele ruído lá. Eu vou apertar essa porca, travar ela novamente
e trocar as juntas aqui da tampa de embreagem. As peças estão aqui, ó. Aí vou montar novamente aqui para solucionar aí esse defeito aí que aconteceu nessa XT660. Como eu não tenho as peças agora, eu vou buscar as peças, as juntas aqui da tampa, para fazer a montagem. Depois eu faço um vídeo funcionando a motocicleta para mostrar para vocês como vai ficar o barulho dessa XT. É nóis!